Fala pessoal, tudo bem com vocês? PCzão na área. Vamos aqui para mais uma gameplay aí. Começar aqui uma batalha. Procurar aqui. Deixar aqui nosso navio pré-definido uma rota. Para poder encontrar os inimigos, vou parar por aqui. Modo piloto automático habilitado. Piloto automático. Aos seus postos. O navio tá andando já? Bom, já tá andando. Paulo tá quebrado já. Procurar eles, pessoal. Procurar. Cadê? Onde? Nada aqui. Nada ali. Eu não vejo nada. Aqui, né? Aqui. Olha. Oh, o navio chica. Eita miséria. Aqui tem uns botes salva-vidas ali, ó. E meus canhão? Ah, tá ali. Canhão com essa porra. Modo piloto automático desabilitado. E pelas barbas, profeta. Diminui velocidade. Cadê eles? Ó, inimigo detectado. Aonde? Força inimiga detectada. Enlaçado, inimigo avistado. Ih, meu filho. Para. Acertei ele. Nossa, foi muito mal. Segure a base com todos os meios necessários. Agora acertei. Bicho, ele desapareceu. Oxe. Agora acerta ele. Aí diminui. Ah, filho de satanás. Bora destruir. Bora destruir dois nossos já, cara. Bora, bora, caralho. Ele já era. Todo mundo morreu.
freia! Meu Deus! Bora, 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 pra frente, pra frente, pra frente! Acelera, acelera, acelera! Acelera, acelera muito! Vira, vira, vira! Até cair. Ai. Pelo menos um. Cruzador inimigo afundado. Vai destruir já ele. Viu? Vai não é ruim não. Aqui, ó. Caralho, o maluco é brabo. Nossa equipe tomou a liderança. Essa equipe... Ai, meu Deus. Agora já não lembro de jogo. Volta, volta, volta. Você tá na moca, na moca. Acelerou também. Acelera. Vai da vista deles. Pra cima deles. Bora. Cego. Ah, tu recarrega. Torpedos à frente. Onde? Torpedos bem à frente. Isso, vem de frente. Torpedos bem à frente. Morreu! Passou. Contra torpedeio inimigo avistado. Não entendi foi nada. Passou direto. Oxi, acertado. Ah, mais três passou. Acertei. Está rápido. Torpedos bem à frente.
Torpedos à frente! Essa equipe é um cara. Nossa, não acertei nenhum. Esse vai lá, ó. É, certinho. Ah, acertou. Como é que ele não tem como torpedo? Ah, essa miserável. Cruzador inimigo detectado. Contra torpedeio inimigo. Torpedos bem à frente. Torpedos a bom bordo. Não, tá não. Ai, me acertou. Ai, meu caralho. Dois me acertou, é. Um só. Que merda, hein? Eu já vim jogar com um navio ruim? Ah, não, aí não. Problema resolvido, senhor. Muito bem. Bora, bora pra cima deles. O rapaz tá quebrado. Tirando o pai? Eu estou sentindo uma treta! Pega você aqui, ó. Vai, vai, que senão eu vou morrer. Mais um, mais um, mais um. Torpedos a bom bordo. Cruzador inimigo a bordo. Thank you.
Estava a bordo. Mas tu está atirando em mim. Tô quase morrendo. Eu fui agora, quer ver? Pelo menos eu joguei duas bombas. Abri uma bomba. Morri. Não tem mais jeito. Acabou. Me foder. Mas tá bom. Duas vitórias. Meu time vai ganhar essa. O Batalha Naval aí. Esse joguinho de guerra entre navios. Boa demais. Valeu pessoal, quem ficou até agora aí no canal e vendo o vídeo. Até mais. Não esquece de se inscrever, deixar seu like e compartilhar nosso vídeo aí. Valeu!